Não vai. O que passa? Não tinha. Não vai. O que passa? É baga. Frente! Julia. Julia, escuta. Ok, mantenda na. Já que está trazendo tudo, material de mísseis contra aviões. E matar, que legal. Já que está não terá nós. É filho não grupos. No, I'm trying to arrive. That is force goal. Is it possible to the enemy to enter here? Because it's Capote, Capote. None of that duro. Never come here. From French. French material. Mais bom. É. Calma.